Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é dia 6 de março de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, do Brasil e do mundo, né? Você interage aqui junto conosco. Tem aqui o nosso WhatsApp, né, do nosso povo. Vamos colocar aqui na tela, é o 99782-4426. Tem reclamações aí da sua rua, do seu bairro? Pode enviar para esse número aqui que aparece na sua tela. Tá certo, meu povo? Tá certo, minha gente? E olha, você vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. Aí, ó, já tô clicando aqui, né, no meu aparelho. Faça você também igual aí. Todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será notificado, será avisado. Tá certo? Então, vamos que vamos. Olha, uma aposta lá na cidade americana, hein? É americana, é isso? Rapaz, 61 mil reais. 61.500 reais. Acertou a quina da Mega Sena. É sorte, hein? A sorte, viu, Davi? É só para quem tem e só para quem aposta, não é verdade? Olha aí, essa aposta ganhou aí praticamente, né, 60 e... lá vai cacetada, 61 mil reais. Parabéns, né? É aquela coisa. É, só quem ganha é quem arrisca. Só quem ganha é quem tenta a sorte, né? Sábado tivemos aí o sorteio de 33 milhões de reais da Mega Sena. Os números sorteados foram 08, 18, 26, 27... 47 e 50. E agora na próxima quarta-feira nós teremos também mais uma rodada da Mega Sena. E você, quem sabe, pode também ser aí mais, né, o mais novo milionário que poderá ganhar aí um milhão, dois, serão 3 milhões de reais no próximo sorteio. Olha, bairro Molon, aquele caso do rapaz que teria atropelado o pastor, que morreu, e mais 7 pessoas. Olha, a juíza aqui de Santa Bárbara do Oeste, da primeira vara, acabou por denunciando, acolhendo, aceitou a denúncia do Ministério Público contra o motorista de 56 anos que atropelou 7 pessoas e matou o pastor Jonathan Richard Guimarães, de 28 anos, nessa barraca que você vê nas imagens aí. Ele não resistiu. Esse fato aconteceu na rua Jorge Patrício. Ele estava com essa caminhonete. Na época, a Guarda Civil Municipal foi que atendeu a ocorrência. Foi bem na virada do ano. Acabou com o ano, né? Com a família desse pastor que tinha saído da igreja. 30 de dezembro de 2020. Então, a justiça aqui de Santa Bárbara acatou, aceitou a denúncia do Ministério Público, que agora aguarda aí os novos trâmites para dar andamento a esta denúncia contra esse jovem de 28 anos, né? Que terá agora 10 dias para apresentar a sua defesa, juntamente também com suas respectivas testemunhas. E hoje, segunda-feira, atenção, hein? Idosos, atenção, você que vai tomar a dose de reforço da Covid-19, Santa Bárbara e a cidade de Limeira tem alerta para vocês, hein? Tem alerta. Santa Bárbara e Limeira começam a vacinar hoje, segunda-feira, idosos com 60 anos ou mais, com a dose bivalente. Então, olha aí. Em Piracicaba já houve a imunização, que começou na última sexta-feira. Em Limeira, né, as pessoas também podem tomar o imunizante, trabalhadores de instituições de longa permanência. A vacina denominada bivalente porque protege contra a cepa original ancestral, né, da Covid e outras variantes, como a Omicron. E até o momento, nós temos aí 25 mil doses do produto, sendo a segunda remessa que foi entregue no, né, pelo governo do estado na última sexta-feira. Por isso que Piracicaba já começou a vacinar na sexta-feira. Mas
Limeira e Santa Bárbara começam hoje, tá bom? Fiquem atentos aí, alerta para a população, saúde, prestação de serviço. Olha, não se esqueça de compartilhar aqui o nosso jornal da TV SB Notícias. Compartilhem, clique aí no gostei, ative o sininho, tá certo, meu povo? Obrigado, Davi, nosso técnico. Amanhã a gente volta com mais uma edição aqui do nosso jornal da TV SBN. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.